Olá, tudo bem com você? Hoje nós vamos falar sobre fatoração de um número e esse vídeo eu quero tirar todas as dúvidas que ficam na hora de fatorar um número. Toda vez que eu gravo um vídeo falando de fatoração, principalmente quando eu falo que a gente pode fazer fora de ordem, tem sempre um monte de gente que briga comigo nos comentários. Então hoje eu quero esclarecer todas essas dúvidas. Vamos lá? Primeira coisa, Michela, afinal de contas, o que é fatoração de um número? Fatorar é o mesmo que decompor um número em fatores primos. Então, tanto faz você ver aí, vamos fatorar um número, vamos decompor um número, é tudo a mesma coisa. E o que que é isso, afinal? Nada mais é do que escrever um número como uma multiplicação de números primos. Então, eu vou escrever multiplicação de números primos. Por isso que sempre falo em fatoração, está atrelado aqui a números primos. Então, você precisa saber os números primos, tá? Pelo menos os primeiros primos. E quais são eles? O primeiro número primo é o 2, tá? Só relembrando aqui, números primos são os números que dividem só por um e por ele mesmo, tá? Então, o primeiro número primo, o 2, tá? Depois, o próximo número primo que a gente tem, o 3. Depois, Michela, o 5, depois temos o 7, e depois do 2, tá? Ele é um único número par, eu só vou ter número ímpar, tá? Porque se eu colocar qualquer outro número par aqui, gente, ele vai dividir por 2, e aí ele deixa de ser um número primo, que lembra? Primo. Só divide por 1 e por ele mesmo. Então, se eu tiver qualquer outro número par, além de dividir por 1, por ele mesmo, ele também vai dividir por 2. E aí já furou, não é mais. Então, o único par que você vai ver nessa lista é o primeiro, que é o 2. Depois, 3, 5, 7. O 9, embora muita gente queira usar o 9 na hora de fazer fatoração, ele não é primo. Ele divide por 1, por 9 e também divide por 3. Então, ele também não é primo. Então, depois do 7, a gente vai pular para o 11, para o 13, pro 17, pro 19 e por aí vai. Se você lembrar dos primos até o 19, já vai ajudar muito, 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 muito mesmo, tá? Então, ó, pouquíssimos números aqui pra gente memorizar. Certinho? Depois, outra coisa que eu preciso que vocês lembrem, tá? E é, às vezes, um conteúdo que muita gente fala assim: pra que serve esse conteúdo? Onde eu vou usar isso? Que é, deixa eu só pegar a folhinha aqui, gente. Esse conteúdo aqui, ó. Tchan, tchan, tchan. Critérios de divisibilidade, tá? Saber os critérios de divisibilidade ajuda muito na hora de fatorar um número, tá? Porque a gente precisa, ó, rapidez. Eu preciso fazer divisão. E se eu olhar para um número e de cara já saber se ele divide por 2, por 3, por 5, por 7, já ajuda muito, tá? Porque eu não preciso ficar fazendo toda vez a divisão no cantinho. Eu identifico um e falo, ah, esse número divide por. E aí eu já vou direto fazer a divisão. A gente vai fazer isso aqui passo a passo daqui a pouco, tá? Mas eu quero relembrar com vocês esses três aqui, tá? É, eu sei que os critérios de divisibilidade não são só com os números primos, mas como eu vou usar números primos só para fazer fatoração, a gente vai fazer aqui, ó, os critérios que você precisa saber, ó, isso aqui você precisa saber para a sua vida. Quando um número divide por 2, quando um número divide por 3 e quando um número divide por 5, tá? Os demais aqui, ó, não tem, tá? Aliás, o do 7 até tem, mas ele é mais difícil de memorizar o critério do que propriamente fazer a divisão. Então, a gente vai deixar ele de fora e vai fazer desses três aqui, tá? Michelle, eu estudei, tinha critério de divisibilidade por 4, por 6, por 9. Sim, tem critérios, mas eles não estão aqui na lista dos números primos. Então, não preciso lembrar deles agora, tá? Mas vamos lá. Quando um número vai dividir por 2, gente? Um número para dividir por 2, ele tem que ser um número par. Então, por isso que a gente sempre fala: ah, enquanto tiver número par, a gente vai dividindo por 2. Então, se o número for par, a gente vai dividir por 2, tá? E é claro que na hora de fazer exercícios, eu trouxe um aqui que não é par.
Quando um número divide por 3, então, Michela? Quando que eu vou olhar para um número e falar, esse número divide por 3? Quando a soma dos algarismos... Escrevi aqui bonitinho, ó. A soma dos algarismos for divisível por 3. Então, quando você somar os algarismos de um número e essa soma dividir por 3, quer dizer que o número divide por 3, tá? A gente vai fazer isso também daqui a pouquinho, calma aí. E quando um número divide por 5? Quando você olha para o número e fala, esse número divide por 5? Quando o número termina, deixa eu pegar outra cor aqui para ficar bem bonitinho, quando o número terminar em 0 ou em 5. Lembra da tabuada do 5? 5, 10, 15, 20, 25, 30. Então, sempre os números terminam ou em 0 ou em 5. Então, a gente vai usar esses três aqui, tá bom? Então, antes de aprender fatoração de um número, os números primos têm que estar aí, ó, memorizados, e esses três critérios de divisibilidade. Agora, vamos embora. Eu tenho aqui dois números, 21 e 36. Então, para escrever a forma fatorada desses números, eu preciso escrever eles como uma multiplicação de números primos. Por exemplo, 21. Quais são os números primos aqui que eu multiplico para dar 21? O 21 está até fácil, porque para dar 21, eu faço 3 vezes 7. O 3 é um número primo, o 7 também é um número primo. Então, o 21, eu tenho que multiplicar o 3 vezes 7. E aí, a forma fatorada dele é assim, ó, 3 vezes 7. Tá, gente? Eu uso tanto pontinho, pode usar o xizinho aqui, tanto faz. Então, o 21 é isso, gente. Essa é a forma fatorada. 3 vezes 7 deu 21. Só que nem todos os números a gente consegue encontrar somente dois números primos aqui e fazer a multiplicação. Olha o 36. Se eu for multiplicar esses números primos aqui, eu não consigo encontrar o 36. Ó, se eu fizer 3 vezes 5, 15. 15 vezes 2 dá 30, mas aí se eu fizer vezes 7, já passou disso. Entendeu? Então, aqui eu já preciso de um outro mecanismo para resolver a fatoração, tá? Ou você pode também pensar, ah, Michela, mas eu sei, o 36 é 4 vezes 9. Tá, mas nem o 4 e nem o 9 é número primo. Mas o 4, eu posso escrever ele como 2 vezes 2. E o 9, eu posso escrever como 3 vezes 3. Agora sim, ó, eu só usei número primo. E se você multiplicar, ó, 2 vezes 2, 4. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 3 dá o 36. Então, essa aqui, ó, é a forma fatorada, tá? Diferente dessa aqui de cima. Escrever o número primo não é escrever ele só como multiplicação. Tem que ser multiplicação de números primos. Aqui o 2 repetiu duas vezes. O 3 repetiu duas vezes. Então, a gente usa potência para dizer isso aqui, tá? Mas é claro que a gente não vai ficar fazendo esse tipo de processo para encontrar números primos. Até porque a gente costuma calcular isso com números grandes, né? 90, 637. Então, se eu ficar buscando esses números para ficar tentando encontrar os fatores primos, demora muito. Então, a gente tem um outro processo que a gente usa para escrever a fatoração, que é usando a decomposição, tá? Aqui, a gente vai fazer a decomposição usando o tracinho, que é o quê? A gente pega o número, tá aqui o 90, e a gente coloca a barrinha. Tá? Agora, a gente vai começar a dividir esse número. Por quem? Tá aqui. Pelos números primos. E aí, o que eu preciso lembrar? Dos critérios. Porque olha para o 90. Ah, o 90, Michela, terminou em zero. Eu sei que o número que termina em zero divide por 5. Então, eu posso dividir aqui por 5? Pode.
Mas, Michelle, ele é um número par. Eu posso dividir por 2? Pode dividir por 2. Michela, e se eu fizer a soma dos algarismos? 9 mais 0 é 9. 9 divide por 3. Então, 90 também divide por 3? Também divide por 3. Tá, Michela. Então, 90 já divide por 2, por 3 e por 5. Por qual deles eu vou começar a divisão? E é aqui que muita gente sempre briga comigo quando eu falo que por qualquer um, que tanto faz, não vai fazer diferença. A resposta da minha fatoração aqui não é uma multiplicação. E na multiplicação, a ordem dos fatores não altera o resultado. Então, não faz diferença nenhuma. E muita gente ainda insiste em dizer, sempre nos comentários aí, que faz diferença, que na hora da resposta, se tiver trocado não sei o quê, não sei o quê. Tem gente que briga mesmo, sério mesmo. A gente fica revoltado quando eu falo isso. Então, vamos ver se realmente faz diferença? Faz aqui, ó. Então, eu quero fazer aqui com vocês, para vocês verem que realmente não tem diferença nenhuma. Aqui, vou começar dividindo por 2. Aqui, vou começar dividindo por 3. E o último, vou começar dividindo por 5. Tá bom? Então, vamos lá? Então, 90 é par, divide por 2, a gente vai fazer. 90 dividido por 2. Quanto que é 90 dividido por 2? Rascunho, gente, vai lá no cantinho. E a gente faz a continha. 90 dividido por 2. 4 vezes 2, 8. 9 menos 8, 1. Desce o 0, 10. Agora cabe o 5. 5 vezes 10. 5 vezes 2, 10. Quanto que deu a resposta? 45. E é a resposta que eu trago para cá. Então, aqui vai ficar 45. O 45, tá? Ele divide por quanto? Ele divide por 2? Não divide por 2. Michelle, 45 termina em 5. Posso dividir por 5? Vamos dividir por 5. Quanto que é 45 dividido por 5? Não sei. Vai no cantinho aqui, ó. 45 dividido por 5. Ah, 9 vezes 5 é 45, Michelle. Nem precisava de continha. Mas vamos lá. Vou colocar o resultado aqui. 9. O 9 agora divide por 3. 9 dividido por 3, a gente coloca o resultado aqui. 9 dividido por 3 é 3. E o 3, ele é um número primo, né? Então, só vai dividir por 3. 3 dividido por 3 é 1. E aqui tá a forma fatorada, tá? Vamos fazer aqui agora, se eu tivesse começado pelo 3. Então, vamos lá. 90 dividido por 3. Aqui eu nem vou fazer continha, porque se fosse só 9, 9 dividido por 3 seria 3. Como tem o zero aqui, ó, então vai ser 30. Michelle, 30, eu sei que ele divide por 3, mas ele divide por 2, divide por 5. Vou dividir por qual número? Pelo que você quiser, vamos dividir por 3 aqui de novo. Ó, porque eu sei que 30 dividido por 3 é 10. Michelle, o 10 divide por 5. Vamos dividir aqui por 5. 10 dividido por 5 é 2. E aí o 2... vai dividir por 2. 2 dividido por 2 é 1. Vamos fazer o último aqui? Então, vamos lá. 90 dividido por 5. Michela, esse eu não sei. Se não sabe a continha, vai lá no cantinho, gente. Então, 9 dividido por 5 é 1. 9 menos 5, 4. Desce o 0, 40. Então, agora cabe 8. 8 vezes 5, 40. E deu 18. Agora, o 18... ele é um número par, Michelle. Vamos dividir ele por 2? Vamos lá. Dividido por 2. 18 dividido por 2 é 9. O 9 divide por 3. 9 dividido por 3 é 3. E o 3 dividido por 3 é 1. Agora vamos olhar aqui se realmente fez diferença. Eu não segui nenhuma ordem. Fiz os 3 aqui, ó, de 3 maneiras diferentes. Mas será que a resposta é realmente diferente? Será que realmente faz diferença, igual muita gente insiste em me dizer? E não faz. O que eu sempre aconselho é o seguinte, fez a fatoração independente do número que você vai usar. Na hora de escrever a resposta, escreve em ordem crescente. A gente começa aqui, ó, pela ordem crescente aqui dos números primos. Vem primeiro o 2, o 3, o 5, o 7, só isso. Aqui...
Vamos começar pelo 2. E se você olhar em todos eles, você tem somente um número 2. Então, na resposta, vem aqui, ó. Duas. Vou fazer em forma de xizinho, tá? Duas vezes. Depois do 2, tem o 3. Vamos contar quantas vezes o 3 apareceu aqui? Apareceu 1, 2. Na segunda forma, 1, 2. E aqui? 1, 2. Então, o 3, ele apareceu duas vezes. Então, a gente escreve 3 elevado ao quadrado. Em todos eles, o 3 aparece duas vezes. E o 5? O 5 apareceu aqui uma vez e uma vez. Então, o 5 aqui, apenas uma vez. E no final das contas, fez diferença? Não fez. Os números aqui só estão com a ordem trocada, mas a quantidade de cada um deles não muda. Então, na hora de fatorar, tanto faz a ordem que você vai usar. Não faz diferença, não importa, tá? O que eu sempre aconselho é, na hora de colocar a resposta, independente de qual maneira você está fazendo, escreve sempre em ordem crescente. Aí você vai contar. Ah, o 2 apareceu uma vez, mas o 3 apareceu duas. Então, coloca 3 ao quadrado. Ah, o 5 apareceu só uma. Tá ali o 5, tá? Então, está aqui a forma fatorada do 90. 2 vezes 3 elevado ao quadrado. Agora eu quero que você me conta aí. Você também achava que a ordem dos fatores aqui atrapalhava, que eu tinha que realmente sempre dividindo aqui na ordem certa? Conta aí pra mim, porque agora você viu que não faz diferença nenhuma. Menos um peso aí na hora de resolver a fatoração. Concorda comigo? Deixa aí nos comentários, por favor. E aí eu trouxe uma questão aqui também. Essa aqui é bem legal, tá? E pode aparecer muito. Eu tenho 637. Eu tenho um número grande aqui. E aí, vamos lá. Eu sei que eu tenho que começar dividindo. Deixa eu descer um pouquinho porque não tá aparecendo. Pelos números primos. E aí, ao invés de ficar aqui, ó, toda hora. Ah, divide por 2, eu venho aqui. Tem que fazer a continha. 637, será que divide por 2? Ah, será que divide por 3? Será que divide por 5? Por qual número que divide 637? Aí que entra os critérios para ajudar nesse momento. Eu tenho 637. Será que ele vai dividir aqui por 2? Aí eu tenho que lembrar. Só divide por 2 o número que é par. Esse número é par? Ele termina em 7. Ele não é par. Então, esse número, ó, ele não divide por 2. E eu nem precisei de continha. Ah, Michela, será que ele divide por 3? Para saber se ele divide por 3, eu só tenho que somar os algarismos e ver se a soma dos algarismos divide por 3. Vamos somar aqui? 7 mais 3 é 10. 10 mais 6 é 16. Não tem nenhum número vezes 3 que dá 16. Tem 3 vezes 5, que é 15, e 3 vezes 6, que é 18. Mas nenhum vai dar 16. Então, se a soma... Rapidinho a gente fez a soma aqui, ó. E eu sei que 16 não divide por 3. Então, esse número aqui também não vai dividir por 3. Já posso passar para o próximo número. E, de novo, tá demorando porque eu tô explicando para você, eu tô pegando ali tudo. Mas quando você tem esses critérios memorizados e a sequência dos mesmos, você faz isso aqui, ó, rapidinho, automaticamente. Ó, você já somou aqui, não divide por 2 porque é par, ou porque é ímpar, aliás. Não divide por 3 porque a soma aqui deu 16. E por 5? Será que ele divide por 5? Aí a gente tem que lembrar. Ah, por 5 ele tem que terminar em 0 ou 5. E ele termina em 0 ou 5? Também não. Então ele também não divide por 5. E olha, já diminuiu um trabalhão, porque agora eu só preciso vir aqui e tentar dividir esse número por 7. Então, a gente vai fazer 637 e vai dividir ele por 7, tá? Se não dividir, a gente vai passar para o próximo, tá? Só que do 2, do 3 e do 5, eu não preciso fazer a continha. Eu faço tudo mentalmente. Por isso que os critérios são tão importantes e todo ano a gente fala dos critérios, tá? Vamos tentar dividir aqui?
63 dividido por 7 é 9. 9 vezes 7, 63. Então, sobra 0, desce o 7. Agora é 1. 1 vezes 7 é 7. 7 menos 7, 0. Se sobrou 0 de resto, quer dizer que divide. Já está aqui a resposta, 91. Então, eu sei que o 637 vai dividir primeiramente por 7, que deu 91. Com 91, a gente vai fazer a mesma coisa, tá? Embora, tá? Te contar um segredinho. Se o primeiro número a gente não dividiu por 2, por 3 e por 5, nenhum outro aqui vai dividir, tá? Quer dizer que não tem 2, 3 nem 5. Eu só posso tentar agora, ó, daqui pra frente. Eu nem preciso tentar esse aqui de novo, tá? Então, se ele não dividiu no começo, nem por 2, nem por 3, nem por 5, não vai dividir mais nenhum número aqui para baixo, tá? Mas se você quiser conferir, a gente faz isso rapidinho. 91 é ímpar, não divide por 2. 9 mais 1 é 10. 10 não divide por 3, então ele não divide por 3. Ele termina em 1, então ele também não divide por 5. Será que ele divide por 7? E aí, para saber se divide por 7, esse sim a gente vai fazer a continha. Então, 91 dividido por 7. 7 vezes 1 é 7, 9 menos 7, 2, desce 1, e aí 3 vezes 7 é 21, 21 menos 21, 0, e aí eu tenho 13. Então, sim, ele divide por 7 novamente e vai ter o 13 aqui como resposta, tá? Agora, se você... Olha a importância de saber aqui, ó, os critérios, então, os números primos. O 13 tá aqui. O 13, ele é um número primo. Então, se aqui tem 13, a única possibilidade que eu tenho é de dividir por ele mesmo. Porque se ele é primo, ele só divide por 1 e por ele mesmo. E 13 dividido por 13 é 1, tá? E aí, agora, na hora de colocar a resposta, como eu falei para vocês, a gente vai colocar isso aqui na ordem crescente, tá? Quem veio aqui é o menor, é o 7. O 7 apareceu 1, 2 vezes. Então, a gente escreve o 7... com 2, para dizer que o 7 apareceu 2 vezes, vezes o 13, tá? Então, tá aqui a forma fatorada do 637, tá bom? Então, fatorar é isso, gente, é ir fazendo divisão. Para isso, o que a gente precisa? Saber a sequência de números primos e os critérios de divisibilidade. De 2, 3 e 5. E como eu mostrei para vocês, já ajuda muito na hora de fazer as divisões. Porque eu posso definir que é fazendo mentalmente, tá? E acabamos aí com essa questão. A ordem que você vai dividir os números não faz diferença. Se você quer um conteúdo exclusivo, um aulão toda semana com mais de uma hora de vídeo sobre determinado conteúdo, com uma lista de exercícios que você pode baixar, resolver na sua casa com gabarito e depois essas correções de todos os exercícios em forma de vídeo, te convido a conhecer os membros aqui do canal. Te espero lá, fiquem com Deus e tchau!